Escolhido como anfitrião da Copa América 2021, o Brasil informou na segunda-feira que a disputa do torneio no país não está 100% confirmada pelo governo de Jair Bolsonaro. O ministro da Casa Civil, Luiz Eduardo Ramos, disse que o governo federal impôs várias condições à Confederação Brasileira de Futebol para a realização do campeonato. Entre os pedidos do Ministério estão a ausência de público nos estádios e a vacinação de todos os membros das delegações. No mesmo dia, o capitão uruguaio Diego Godín pediu garantias para a realização dos jogos. Não podemos fazer nada. Nosotros lo que queremos y deseamos. O que queremos e desejamos é ter a garantia e a tranquilidade para todos envolvidos na Copa América. Jogadores, funcionários, gente que tem que trabalhar no entorno do evento, que tenhamos tranquilidade que possa ser um espetáculo grandioso como é a Copa América historicamente. Especulações sobre o torneio continental surgem em meio às expectativas de uma terceira onda da pandemia no Brasil. Enquanto isso, a Conmebol corre contra o tempo para levantar a logística do campeonato, a menos de 2 semanas para o seu início, em um país que segue como o segundo do mundo no índice de mortes pela Covid-19. Os brasileiros contabilizam mais de 462 mil mortes e 16,5 milhões de contágios registrados.